E seu coração de pedra virar de algodão, e o seu orgulho te jogar no chão, no momento em que você me disse adeus. Você se jogou no mar cheio de fantasias, você foi mudando da noite pro dia, e quando acordou viu que não era eu. Olha o que deu, olha o que deu. Olha ela aí, deu volta no mundo e parou na minha porta. E eu aqui, já tô te escutando há mais de uma hora. Olha ela aí, me olhando, perguntou se ainda gosto, querendo rasgar o papel do divórcio, chorando, implorando meu amor de volta.